Olha, a Polícia Militar cumpre mandado de prisão em Três Lagoas. Um rapaz de 21 anos foi preso. E quem tem as informações pra gente é a nossa querida patrulheira Dai Oliveira. Olá mais uma vez, Rude. Olha, ele foi encontrado, este jovem de 21 anos, lá no residencial Orestinho, condomínio Engenheiro Alexander. Tá? Quando a polícia o abordou e fizeram a investigação já nos sistemas policiais, identificaram um mandado de prisão contra este jovem, expedido pela terceira vara criminal da comarca aqui de Três Lagoas. E ele, no ato, recebeu voz de prisão, foi conduzido à delegacia para depois retornar ao sistema penitenciário, ao presídio masculino. Rude, além desta informação, há pouco a polícia também divulgou que prendeu ontem, no final da tarde já, uma mulher que fazia comércio de drogas ali na esquina da Avenida Ranulfo Marques Leal com a Rua Egídio Tomé. Ela foi encontrada com 8 pedras de crack e recebeu voz de prisão também no ato. E a polícia esteve no local após denúncias de pessoas que viram esta mulher vendendo drogas neste ponto, né? Ali próximo da van, como eles costumam fazer. Então, a população ajudando muito a Polícia Militar na identificação desses crimes, ajudando a conter esses atos, esse tráfico de drogas que é muito alto aqui, que é muito intenso na cidade, e também cumprindo vários mandados de prisão durante a semana, porque a gente tem trazido aqui no TVC Agora muitos mandados que a polícia tem cumprido, né, no feriado, fim de semana, e agora, nesta semana, desde segunda-feira também. Rude, eu volto com você aí no estúdio.